الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب صلاة القاعد وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أنها قالت صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك فصلى جالسا وصلى وراءه قوم قياما فأشار إليهم أن اجلسوا فلما انصرف قال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وبه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه عنهم قال سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس فخدش أو فجحش شقه الأيمن فدخلنا عليه نعوده فحضرت الصلاة فصلى قاعدا فصلينا قعودا وقال إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا وإذا ركع فاركعوا وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرنا حسين عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حسين رضي الله عنه عنهم أنه سأل نبي الله صلى الله عليه وسلم وأخبرنا إسحاق قال أخبرنا عبد الصمد قال سميت أبي قال حدثنا حسين ابن بريدة قال حدثني عمران بن حسين وكان مبصورا قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل قاعدا فقال إن صلى قائما فهو أفضل ومن صلى قاعدا فله نصف أجر القائم ومن صلى نائما فله نصف أجر القاعد فرزاد زرموش hoje temos um hadith relacionado ao salat sentado. Qual é o hukm do salat sentado? O hadith que o Imam Bukhari traz, eu achei um dos hadiths mais difíceis de explanar pela complexidade do próprio hadith. Portanto, é um hadith que ainda estou a fazer a pesquisa, estou ainda a investigar, mas uma vez que vem aqui na nossa sequência, nós vamos abordar aqueles aspectos que forem pertinentes e aquilo que for dúvida, inshallah, nós iremos voltar para este hadith ainda. Portanto, vou fazer aqui a tradução do hadith para nós percebermos e deixar claro a dúvida, não é? Algo que precisa ainda de ser esclarecido no próprio hadith. Não é que não existe esclarecimento, mas é uma dúvida que está em mim, em primeiro lugar, há muito tempo e tive a oportunidade hoje de estar, quer dizer, hoje, desde a aula passada, a fazer uma pesquisa do próprio hadith, mas após uma pesquisa, outras dúvidas surgem, encontrando uma resposta, surgem outras dúvidas. Portanto, é dúvida atrás de dúvida para o esclarecimento do próprio hadith. E eu irei partilhar a dúvida para poder melhor percebermos aquilo que o próprio hadith menciona. Portanto, o hadith é relacionado ao salat sentado. O hadith que é narrado por Aisha radiallahu anha, ela diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o salat em sua casa, onde ele estava aleijado. Aleijou-se porque caiu do animal, não? Caiu e machucou o seu ombro. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat sentado. O profeta fez salat sentado. Wasalla wara'ahu qawmun qiyaman. E as pessoas que estavam atrás do profeta sallallahu alaihi wasallam, de acordo com outra narração, que nós fomos visitar o profeta sallallahu alaihi wasallam, encontramos ele a fazer salá, nós juntamos no salá com o profeta sallallahu alaihi wasallam e estávamos em pé. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez um sinal para que os seus companheiros sentassem, fizessem salá sentados.
Então, falamman sarafa, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam terminou a sala, ele diz: "Innama ju'ila al-imam liyutamma bihi. Fa idha raka'a farka'u wa idha rafa'a farfa'u." O imã foi feito para fazer o vosso salat, completar o vosso salat, right? Vocês devem seguir o imã. Quando o imã fizer ruku, façam ruku. Quando o imã levantar, vocês também levantem-se. Este é o primeiro hadith. O segundo hadith que vem de forma mais detalhada, não é? Que o profeta sallallahu alaihi wasallam feriu-se, aleijou-se no seu ombro direito. Nós fomos visitar o profeta sallallahu alaihi wasallam e chegou a hora do salá. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez salá sentado e nós também fizemos salá sentado. No primeiro hadith diz que nós fizemos salá em pé. No segundo hadith nós fizemos salá sentado. Portanto, a explicação é que na primeira fase eles fizeram salá em pé e o profeta disse para eles sentarem, eles sentaram-se. Neste segundo hadith diz que nós fizemos salá sentados, porque o profeta deu indicação a eles para poderem sentar e fizeram salá sentados. E o profeta sallallahu alaihi wasallam depois diz a mesma coisa no primeiro hadith, que o imã está para fazer ser o líder do vosso salá. Portanto, ele quando fizer o takbir, façam takbir. Quando ele levantar, vocês também se levantam, não é? Quando ele fizer o ruku, façam o ruku. E quando o imã disser sami Allahu liman hamida, então digam Rabbana walakal hamd. Nesta parte do hadith, digam Rabbana wa lakal hamd. Nós vamos encontrar outro hadith que diz digam Rabbana lakal hamd. Portanto, ambas narrações estão certas, ambas formas de fazer este dua também, ambas as formas estão corretas. O terceiro hadith, que o profeta sallallahu alaihi wasallam foi questionado. E a questão era relacionada com o solá da pessoa sentado. A pessoa está sentada e fazer solá sentado. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "In salla qa'iman fa huwa afdal." A questão é solá sentado. O profeta diz: "Se ele puder fazer solá em pé, é melhor." E o profeta diz: وَمَنْ صَلَّى قَائِدًا فَلَهُ نِصْفُ أَجْرِ الْقَائِمِ. Aquele que fizer salá sentado terá a recompensa metade daquele que faz o salá em pé. Ok? Aquele que fizer salá sentado terá metade da recompensa daquele que faz salá em pé. وَمَنْ صَلَّى نَائِمًا فَلَهُ نِصْفَ أَجْرِ الْقَعِدِ. E aquele que fizer salá deitado terá a recompensa, terá metade da recompensa daquele que fizer salá sentado. Ok? Até aqui está claro? Tem que perceber o hadith para eu partilhar a minha dúvida e no momento do esclarecimento não temos que dar muita volta. Está claro até aqui? Este hadith. O hadith, o profeta, resumindo estes três hadiths que nós mencionamos, o profeta esteve doente, esteve incomodado, porque caiu do seu animal e machucou o seu ombro direito. Os sahabas foram lá visitar, encontraram o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo salá, sentado, e eles juntaram no salá do profeta sallallahu alaihi wasallam em pé. O profeta fez sinal para eles sentarem e eles sentaram. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Vocês devem seguir o imã." Resumo. No outro hadith, ele diz que nós fizemos salá com o profeta sallallahu alaihi wasallam sentados. Nós estávamos sentados, o profeta sallallahu alaihi wasallam, quer dizer, dirigindo o salá, e diz o que cada um deverá fazer ao seguir o imã. O terceiro hadith é a questão que o profeta sallallahu alaihi wasallam foi colocado acerca do salá sentado. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Se ele puder fazer o salá em pé, é melhor." Não proibiu. Se puder fazer salá em pé, é melhor. E aquele que fizer salá sentado terá metade da recompensa daquele que faz em pé. E aquele que fizer salá deitado terá metade da recompensa daquele que faz salá sentado. Está-me a cansar este mico. Portanto, aqui, primeiro aspecto que nós temos a mencionar é relacionado a este salá que o profeta sallallahu alaihi wasallam esteve a fazer.
Os comentadores dizem que se trata de salat que o profeta estava a fazer sentado, se tratava de um salat facultativo, estava a fazer em sua casa, era salat facultativo, portanto a pessoa tem o critério de fazer em pé ou sentado. Esse é o primeiro aspecto. Mas o salat sentado, este é o princípio, o salat sentado, para aquele que consegue ficar em pé, sendo salat fard, este salat não é válido. Quem consegue ficar em pé no salat fard, ele faz sentado. Este salat não é válido. Salat facultativo é permissível, sim, o critério individual. Você quer ganhar metade, banca, faz salat sentado, é permissível. Se você quer ganhar 100%, faz salat em pé. O hadith ainda diz, o salat deitado, você tem 25% de recompensa. Salat sentado, 50%. Salat em pé, 100%. A dúvida é relacionada, né? O salat, o farod, está no seu lugar. São todos unânimes. Que quem tiver habilidade de ficar em pé, fazendo o salat sentado, esse salat não é válido. Salat facultativo, encontramos esta abertura. Será que o hadith abrange aquele que tem uma razão válida de sentar? Este é o primeiro ponto. Aquele que tem uma razão válida para sentar. Sharia, a pessoa, neste caso, de uma pessoa que tem problemas, não consegue ficar em pé. Não consegue ficar em pé. Ele, salat fard, ele senta, terá metade de recompensa. E qual é, se, os comentadores aqui são unânimes de não permissibilidade do salat deitado para quem consegue sentar. Para quem consegue sentar. E aquele que faz salat deitado, né? Neste caso, onde falamos deitado, aqui o hadith fala na'im, mas o na'im é deitado, que se refere aqui de forma unânime, todos os comentadores, não existe salat a pessoa fazer a dormir, não, mas sim deitado. O salat, a permissibilidade de se fazer o salat deitado é por um motivo válido de Sharia. Como pode existir este motivo válido de Sharia, não é, para ele fazer o salat deitado e ter aqui a recompensa de 25%, né, que é metade do salat da pessoa que está a fazer sentado. Inshallah, acho que estão a perceber. Portanto, estes são alguns aspectos que criam alguma ambiguidade na percepção, não no hadith, na percepção. Mas nós fomos a ver os ahadith, os comentários que ulamais são unânimes, não é? No salat aqui sentado, outro aspecto que Ibn Hajar Asqalani menciona é que não nos esclarece como é que o profeta estava sentado. Este é o primeiro aspecto. Não diz se estava sentado na posição de tashahud ou mutarabbi'an, assim como está sentado chocado. Assim. O hadith não diz se era desta forma. Fica, senta bem chocado para todos verem. Faz um close aí para o chocado, porque os que estão nos assistir lá do Facebook não vão perceber. Nesta posição ali, pernas cruzadas, né? O hadith não diz se é daquela forma, perna cruzada, ou na posição do tashahud, ou nesta outra posição, como está sentado o Khalid. Nesta posição, são três posições. Um é mutarabbi, outro é mutawarrik, outro é iftirash. Três posições. No tashahud, vocês sabem que existem duas formas de sentar. Uma é esta, outra é aquela como todos nós sentamos, não é? Por cima do nosso pé esquerdo, e o pé direito fica em pé, não é? Com os dedos em direção ao Qibla. Mas o hadith não diz como é que tem que estar, qual é esta forma de sentar. Portanto, uns dizem que é esta posição como está o chocat, pernas cruzadas, e nós vamos encontrar algumas narrações, nós passamos aqui no Bukhari, onde era a prática de um dos sahabes, acho que é Abdullah bin Umar, se não estou engano, um mutabi, um sunnah, e ele diz que estava sentado dessa forma porque tinha algum problema na sua perna, não lhe facilitava de ele sentar de uma outra forma, né? Como sentamos no tashahud. Nós vamos ver que nesta posição, se você tem algum problema que não dá jeito de ficar em pé, é mais próximo você sentar no chão para você poder fazer sajda no chão.
não é? Do que você, do que enchermos aqui em cadeiras, nos dias de Juma. Tem este corredor todo, né? Bancada sombra, né? Onde todos estão aí nas cadeiras, sentados. Portanto, se nós pudermos sentar no chão, onde vamos poder fazer o sajda perfeitamente, é melhor do que nós optarmos pelas cadeiras. Mas se você tem um motivo, portanto, o Sharia não está para dificultar a ninguém. A situação que não te dá jeito mesmo, você tem que estar sentado na cadeira, poderá facilitar melhor, mas se nós queremos estar mais próximo daquilo que foi prática, não é, do profeta sallallahu alaihi wasallam, ou por outra, para nós podermos fazer uma das posições mais próximas a Allah, que é o sajda, do que estamos a justificar, nós temos que sentar no chão. Não estou a dizer que não se pode sentar, não é, numa cadeira, mas quanto mais você puder evitar, é melhor. Não quer dizer que não se pode também justificar. Pode-se fazer gesto, porque o capítulo seguinte vem a Salatul Qaid Bil Iman. Você fazer salat sentado, mas fazendo gestos. Não é? E nós vamos falar de forma mais detalhada o alcance, o que se pretendia e se, como podemos enquadrar isso no nosso dia a dia. Portanto, temos a questão aqui, não é? Outro aspecto deste salat metade. Do profeta sallallahu alaihi wasallam esteve aqui a fazer salat sentado. E temos o hadith a falar da metade da recompensa. Ulamais são unânimes, como Ibn Hajar aqui também menciona, Ibn Hajar Asqalani no Bukhari, não é? Que este princípio de metade da recompensa para quem está a fazer salat sentado, isto não abrange ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Para o profeta sallallahu alaihi wasallam não temos a questão aqui de metade da recompensa. Como ele menciona, o yustathna min umumihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna salatahu qa'idan la yanqusu ajraha an salati qa'iman. O salat do profeta sallallahu alaihi wasallam sentado não faz com que ele tenha metade da recompensa daquele que faz salat em pé. Pelo hadith de Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, ele balagani anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala salatu rajul qa'idan ala nisf salati ala nisf salat. Porque Abdullah bin Amr, esse hadith chegou a mim que o salat daquele indivíduo, o salat sentado tem metade da recompensa do salat em pé. Eu fui ao encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam, encontrei o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo o salat sentado. Encontrei? Ele disse que é metade da recompensa. Eu encontrei o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo o salat sentado. Fawadatu yadi ala ra'si. Eu coloquei a minha mão na cabeça, né? Coloquei a minha mão na cabeça de admiração. Como o profeta diz que é metade da recompensa, ele está a fazer metade da recompensa. Será que ele não quer a recompensa por completo? Então, o narrador ou o hadith diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Malaka ya Abdullah?" Oh, Abdullah bin Amr, o que se passa contigo? Então ele diz: "Fa'akhbartu", eu informei o profeta sallallahu alaihi wasallam o motivo da sua admiração. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Ajal, walakinni lastu ka ahadi minkum." Ele mencionou o hadith da metade da recompensa. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Eu não sou como vocês nesta perspectiva. Nisto eu não sou como vocês." Bem, em outras palavras, que este hadith vem no Muslim. Em outras palavras, o Imam Shafi, rahimahullah, menciona este ato, este aspecto do profeta sallallahu alaihi wasallam ter feito salat sentado como, e tendo recompensa na totalidade, como uma das suas especialidades. Assim como o profeta poderia, não era restrito a quatro esposas, não é? Este era um dos aspectos, o profeta fazendo o salat sentado não teria metade da recompensa. Imam Shafi, rahimahullah, menciona este aspecto como uma das especialidades do profeta sallallahu alaihi wasallam, ou uma exceção da lei. Exceção da lei. A lei é para a generalidade, mas aqui para o profeta sallallahu alaihi wasallam se tratar de uma exceção por causa deste hadith que vem no Muslim. Portanto, temos estes aspectos, estamos aqui a falar em volta do próprio, destes hadiths que mencionamos, mas sem desvincular ou sem deixarmos a hipótese de maior esclarecimento deste hadith, talvez na próxima lição, onde esses aspectos poderão ser mais esclarecidos. Como é que, se tratando de um motivo que a Sharia permite
a pessoa optar por uma certa forma e mesmo assim ter metade da recompensa. Se se trata da permissibilidade, portanto o hadith não vai ser abrangente onde haja a restrição ou diminuição da recompensa. E outro aspecto, qual é a abrangência deste salat deitado? Não é? O salat deitado, para uma pessoa tendo habilidade de estar sentado, como é que ele poderá fazer o salat deitado? E alguns até dizem que esta era uma posição que o Imam Bukhari tinha, não é? Ao mencionar este hadith, mas contraria aqui alguns princípios da maioria, que inshallah, talvez na próxima lição nós poderemos esclarecer mais estes aspectos, mas ficou aqui o essencial no que diz respeito ao salat sentado, que um dos aspectos é aqui a recompensa, não é? A recompensa que a pessoa adquire, não é? Que nós temos sempre estar em pé, se tivermos um motivo válido da Sharia, né, não teremos metade de recompensa, mas sim teremos na totalidade. Não tendo motivo, a recompensa é metade. E para aquele que fizer o salat fardh sentado, tendo habilidade de estar em pé, então o salat deste indivíduo não será válido. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.